Saudações transportadoras, Léo Doca na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre a vida em movimento aqui na TV Transporta Brasil, o canal que traz para você todo dia útil vídeos e conteúdos sobre a vida em movimento, sobre a tecnologia da mobilidade. E hoje nós estamos com o Renault Kangoo, que é um cargueiro elétrico que está chegando no Brasil e tem bastante funcionalidades para você que transporta o Brasil de verdade. E não esquece de começar o vídeo deixando aquele joinha e se inscreve aí para receber os nossos conteúdos. Bora para o vídeo! Hoje a gente está testando aqui na cidade o Kangoo E-Tech, que é o veículo elétrico de carga da Renault. E ele tem capacidade de carga para 800 quilos. E a gente vai mostrar para vocês alguns detalhes desse veículo, para você que roda aí fazendo coleta e entrega, com CNH categoria B. Ele tem 3 modos de regeneração da bateria. Quando você tira o pé do acelerador, no modo 1, ele roda mais livre, que é para você utilizar aí numa via expressa, na rodovia, ele regenera um pouquinho só. Tem o modo 2, que aí já é um modo intermediário, que faz uma regeneração maior. E o legal é que no modo 3, ele entra numa espécie de direção one pedal, que é usando só um pedal, que você praticamente só usa o acelerador. Quando você tira o pé do acelerador, ele diminui bastante a velocidade. E se você estiver aí na faixa abaixo dos 35, 40 por hora, ele inclusive aciona a luz do freio para o carro de trás saber que você está freando. E com isso, ele devolve a energia cinética para as baterias, ajudando aí na autonomia, que nesse caso aqui, de acordo com a homologação do Inmetro, tem cerca de 210 quilômetros. Suficiente para você fazer aí um dia de entregas pela cidade e deixar carregando à noite em casa ou na própria garagem da empresa. Esse carro aqui está chegando no mercado brasileiro a um preço de R$ 259.900. E lembrando que a Renault trouxe um lote de 200 unidades da França, ele é fabricado na França. Já acabaram essas unidades e eles têm aí disponibilidade para o ano que vem. Aqui dentro ele é bem confortável. Vocês vão ver aí no insert da edição algumas imagens internas do veículo. Tem acabamento em plástico, mas bastante premium. Para quem trabalha o dia inteiro, tem uma posição de dirigir bem boa. Para você ver aí, eu tenho mais de 1,95 m de altura, eu estou bem confortável aqui. O volante tem ajuste de altura, tem bastante espaço aqui no trilho do banco para fazer o ajuste e também tem ajuste de altura do assento do motorista. Além disso, ele tem diversos porta-objetos para você utilizar aí para guardar uma nota fiscal, os seus apetrechos de trabalho, do dia a dia. Então é bom para você passar o dia inteiro trabalhando. E além do que, é um veículo muito silencioso, né? Por ser elétrico, tem ruído praticamente zero, você ouve só a rolagem dos pneus, emissão zero e também não tem trepidação. Uma coisa legal é que a Renault tem uma rede de concessionários com 270 pontos de apoio em 18 estados brasileiros e desses eles têm mais de 40 que são especializados nos veículos comerciais. Então eles dão bastante apoio para você que faz aí o seu trabalho poder ter a disponibilidade do seu veículo, porque veículo comercial é importante ter essa disponibilidade, né? Outra característica interessante do Renault Kangoo E-Tech elétrico é que ele tem uma transmissão direta, ou seja, ele tem apenas uma caixa de redução e ele traz o torque do motor diretamente para as rodas e, por ser um veículo elétrico, ele tem aí um torque imediato. Você pisou, ele já responde, já tem uma performance bem legal. Lembrando que ele tem cerca de 240 Nm de torque. Como item de conforto interno para o motorista e para o passageiro, né, que pode ser um ajudante aí na operação do dia a dia, esse veículo aqui traz ar-condicionado digital com um controle bem ajustado e, por ser um veículo elétrico, ele tem também o ar-condicionado elétrico. O Kangoo E-Tech também tem um sistema de segurança, como em vários veículos de carga que a gente vê, que são os controles de tração e de estabilidade. Além de ter 2 airbags frontais e 2 airbags laterais, formando um conjunto de 4 airbags para mais segurança para quem está no dia a dia. E é interessante.
frenagem do Kangoo E-Tech é muito esperta, o pedal de freio é bastante sensível e dá para a gente dosar muito bem o freio no ando e para do trânsito. E, por ser elétrico, falando mais uma vez, a aceleração também é bem instantânea. Então, se você precisar arrumar uma brecha dentro do trânsito que você está trafegando, ou se você precisar se adiantar um pouquinho para fazer uma ultrapassagem ou mudar de faixa, ele tem uma agilidade boa, uma dinâmica veicular que é bastante satisfatória para o piloto, para o cara e para piloto, né? Para o homem e para a mulher que estão no dia a dia e às vezes precisa ter uma agilidade no trânsito, até porque tempo é dinheiro e quanto mais entrega você fizer no seu dia a dia, melhor. E o Renault Kangoo E-Tech também está disponível no sistema de assinatura da Renault. E é interessante que, além do sistema de assinatura, que é como se fosse o aluguel, né, do carro que você pode utilizar para sua frota ou para o seu uso próprio no pequeno negócio, eles também têm um sistema de compartilhamento de veículo. Por exemplo, se você alugou aí uma frota com 10 Renault Kangoo E-Tech, você tem a sua operação no dia a dia e no fim de semana você pode fazer dinheiro com essa frota. Por meio do aplicativo da Renault, você consegue disponibilizar esse veículo para um outro usuário que vai alugar ele por temporariamente só para fazer alguma entrega, algum trabalho no fim de semana. E aí você, além de ter disponível essa frota no seu dia a dia, você consegue gerar uma receita extra com esses veículos. E esse cargueirinho aqui também é bastante completo, viu? Ele tem sensor crepuscular, ou seja, o sensor que mede a luminosidade do ambiente para acender os faróis automaticamente na sua operação. E também tem sensor de chuva, ou seja, começou a pingar no seu para-brisa, ele liga os limpadores automaticamente. E esse veículo tem dois modos de direção: o normal, que tem aí o desempenho e o consumo standard, padrão, e também o modo de direção eco, que traz aí uma limitação na velocidade e também uma limitação no consumo para você ter uma autonomia um pouco maior. É isso, eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e para ter mais conteúdos sobre a vida em movimento, é só seguir a gente aqui, ó, no @transportabrasil nas redes sociais e acessar o nosso site todos os dias para ler o nosso noticiário diário no transportabrasil.com.br. Até mais!